28 de setembro de 1942, 610 pessoas foram levadas para Auschwitz. E daí tem mais estacas falando cada semana quantos foram levados. A gente tá aqui nesse... A gente tá num campo de refugiados da Segunda Guerra Mundial. Quando a Alemanha invadiu a Holanda, ela trazia para cá os judeus, para esse campo aqui. Hoje já foi tudo destruído, mas era aqui que ficava o campo. E 102 mil judeus passaram por aqui, por esse campo. E toda semana, a gente estava vendo ali que toda semana saía um trem daqui para Auschwitz. Daí eles faziam a lista com o nome das pessoas que iam para Auschwitz. Então 1000 pessoas, mais ou menos, toda semana tinha seu nome na lista, que era um momento totalmente de desespero. E se você tivesse seu nome na lista, você ia para Auschwitz. E daqui está um memorial que tem 102 mil pedrinhas, com todos, representando todas as pessoas que passaram por esse campo de concentração. Daí mais ali na frente tem a casa do comandante, que ficava aqui, a gente vai passar por lá depois. E é um cenário meio triste aqui, meio pesado.